Baixa a gaiola, que não vai ver as tiradas. Isso é o bruxo. Hoje são quanto? 29. Já é 29 de... Abril de 2024. A senha é abracadabra. Olha quem tá ali, olha. Curupira dela. Bem, bateu a saudade, rapaziada. Bruxo nela. Vou tirar uma, já. Tu quer tirar? Bora botar bem ali.